Olá! Se você chegou até esse vídeo, provavelmente você está com dificuldade para dormir. Então, eu estou te apresentando uma ferramenta de Access Consciousness para te auxiliar a ter um sono profundo e reparador e calar a sua mente tagarela. Essa ferramenta se chama Frase Maluca e provavelmente, ao repetir 30 vezes, você já estará dormindo. Vamos lá? Esta é uma sequência de 108 repetições. Apenas respire, deite confortavelmente e relaxe. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser.
Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser,
tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser. Nada é o oposto do que parece ser, tudo é o oposto do que parece ser.